Meus irmãos, bom dia. Para mim é uma satisfação, uma alegria estar aqui junto com os senhores na 9ª região, implantando mais uma unidade demonstrativa do projeto SAFs nos sistemas agroflorestais nos plantios da União. Esse projeto, com a chegada do mestre Paulo Afonso, nosso mestre geral representante, que é da área agronômica, ele teve a ideia de implantar de forma sistemática os plantios de agrofloresta nos núcleos da União. Só que a gente viu que a gente não tinha ainda condição de implantar em todos os núcleos. Então a gente teve a ideia de elaborar um projeto, uma sistemática de introdução nas regiões do Brasil, que nos Estados Unidos já tem e possivelmente na Europa também terá em breve. Então essa ideia do mestre Paulo Afonso, ele me convidou para ficar à frente do projeto, sendo o coordenador geral do projeto. E o Departamento de Plantio e Meio Ambiente juntou os melhores que nós tínhamos e temos, professores e instrutores, e resolvemos então elaborar o projeto. Então, a partir daí a gente começou a fazer a implantação. Os avanços que a gente espera é a construção de uma linguagem comum, para que a gente possa então falar uma mesma linguagem, compreendendo esses princípios dos sistemas agroflorestais. Então, o entendimento dos processos de vida que ocorrem na floresta, na natureza, e como que a gente pode fazer esses mesmos processos dentro das nossas áreas, compreendendo que é uma leitura a partir da observação do sistema que a gente está intervindo, plantando, observando as características do local e como a gente pode então, junto com a natureza, que já está fazendo esse trabalho, né, de regeneração nas áreas, como que a gente pode fazer então um aprimoramento e um acréscimo de energia, de qualidade dentro dos nossos plantios, trabalhando junto com a força da natureza. Esse que é o que a gente espera que fique essa mensagem para a gente buscar esse tato, né, de observação dos sistemas naturais locais para a gente ter plantios mais saudáveis. A coisa mais importante que eu sinto assim é a ligação nossa com o plantio, de plantar as nossas áreas, aprender com elas, essa abertura para aprender coisas novas, para perceber essa beleza da união entre o reino vegetal, das plantas crescendo junto, e tudo isso resolve os problemas que as pessoas geralmente observam nas áreas de plantio de baixa fertilidade, pragas e doenças. A natureza resolve isso. Então a gente auxiliando, assim, participando da natureza nesse processo, a gente resolve todos os problemas que ainda existem em áreas de plantio. Então, assim, por exemplo, vou dar um exemplo bem prático, né? As pessoas costumam roçar a floresta por baixo. É bem comum a gente ver isso nas áreas, né? Aqui perto, por exemplo. E isso causa uma desestruturação na floresta. Por mais que a intenção é boa, né? Limpar embaixo para plantar o mariri e a chacrona, né? Mas não é assim que ocorre na natureza. Nunca aconteceu assim. As florestas sempre preservam aquelas plantinhas pequenas que estão lá. Os ventos quebram os galhos de cima, as árvores caem e aquela vegetação que está embaixo cresce e sempre renova junto. E aí o mariri e a chacrona cresce junto nesse processo. Então esse é um processo natural, é isso que a gente está reproduzindo aqui. Quando as pessoas fazem só uma roçada por baixo e deixa aquele monte de árvore velha, os mariri não crescem porque tem uma sombra velha, a chacrona não cresce, não tem um processo de rejuvenescimento, de sucessão, de avanço no sistema florestal. Então uma coisa simples, né? Mas que a gente precisa avaliar isso nas áreas de plantio, se dispor a testar isso que a gente está propondo, que é diferente. A gente maneja a floresta por cima, poda só as copas das árvores, organiza madeira e folha e galho, tudo no chão,
sem estragar as árvorezinhas pequenas que estão embaixo, para elas crescerem e restabelecerem a estrutura florestal. E com isso o Mariri e a chacruna se estabelecem nesse sistema. Então essa é a técnica. Graças a esse trabalho que iniciou lá com o mestre José de Carvalho e a conselheira Osélia, que foi ela, a primeira plantas, né, nessa área, foi ela que implantou. Então hoje nós temos essa autossuficiência. Foi um trabalho contínuo, né? Isso aí vem também através do primeiro trabalho da União do Vegetal de Plantio, que veio com a família do mestre José de Carvalho, o mestre Florencio, né? E quando eles vieram para cá, eles já trouxeram isso também na bagagem deles, né? Então é muito importante a gente ver essa diferença no trabalho de cuidado com o Mariri, o zelo, a gente vê o desenvolvimento. Então a agrofloresta que nós estamos fazendo aqui é isso, nós vamos ter que zelar, que é o trabalho que o rei Inca fazia, zelando, né? Então a gente está vivendo um momento muito bonito de integração desses departamentos, onde a gente está vendo a força do mestre trabalhando em prol das nossas vitórias, que são vitórias que a gente tem acumulado ao longo desse ano. Em todas as regiões que participam desse projeto, a gente sente o empenho da direção, sente o empenho das pessoas que estão à frente e sente um bom desenvolvimento. Todo lugar que implantou gostou. E eu quero que vocês se sintam também, que gostem desse trabalho, que se sintam participantes desse projeto, né? E que a gente tenha mais vitórias. Esta terra dá de tudo que se possa imaginar: sapoti, jabuticaba, mangaba, maracujá, cajamanga, murici, cana, caiana, joá, graviola, umbu, pitomba, arati com araçá, engenho velho, canavial, favo de mel,